Alegan. Activision presents a smashing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot! Fala aí galera, beleza? Aqui é o Beto, trazei com uma série nova. Bom, eu cacei o Crash Bandicoot em Seringeiros. Pra quem não sabe, eu curti e estou com o no antigo canal no ano passado, tá? Mas eu cacei aqui, tá? Pra quem não sabe, o Crash Bandicoot em Seringeiros é o remake dos Três Crashes. Crash 1, Crash 2 e Crash 3 será 3, Crash 1. Se essa aí com o Twin Race remasterizado que eu fiz antes de começar esse novo canal, tá? Então, quando eu acabar essa série dos 3 Crashes, eu trago o Twin Race Nightfield, tá? Dr. Cortex, we haven't determined the cause of past failures. Moron! This bandicoot will be my general. He will lead my Cortex commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex! Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. Failure again. Capture him. Uh-oh. Prepare the female bandicoot. Vai a calma, galera. Mas de vez o Cortex minha caixa sempre em uma capanga, Siri. Ou seja, o Papapo, o Hiperloop, o Koala Kong e o Enbril, tá? Aí tem Skype também, tá? A caixa sempre. Ou seja, eu quero ficar até o Cortex pra gente salvar a calma. Mas vamos ter que passar pelos capangas.
Isso. Tá. Passamos pra primeira fase. KKK! Imitei o Flash! Aí, bom, um like eu filtro sem feitiço, com mais ainda que o Insane Kills, galera. Porque olha, eles fizeram um socaço com o Crash. Tipo, qualquer skin, personalização de kart. E que eu caindo bem agora, as vendas. Esse bom. Calma, o Cortex pegou ela, o Cortex, aliás. Com o Cornel Cortex. Só ficava um peito pra trás, mas beleza. Opa, o grande portão. Bom. Oi. E vamos para a próxima.
Esse é o cara que vai tentar pegar todas essas caixas. Bom, aquela lá foi fácil. Então quem não corta no bônus pra ser mais rápido. Três. Aparece que é papo agora. Acertei. E agora vocês vai porque ir pra cocô, galera. Então eu terminei esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!